Olá, tudo bem com você que tem como signo solar, ascendente ou lunar, a constelação de Aquário? Sou a Isa Borsari, grata por você estar aqui comigo, por permitir que eu adentre aí na sua casa. Hoje eu venho para falar desse eclipse solar do dia 2 de outubro. E olha, se o seu solar é Aquário, olha o seu ascendente, ele também vai ter muita força em cima do ascendente. Não esquece de deixar o joinha, de compartilhar e principalmente inscrever-se, porque eu vou colocar como esse eclipse vai afetar o Brasil e como vai afetar o mundo. E tem muito babado rolando. Aquário, se prepara, que outubro vai vir com aquele plot twist cósmico. Vai ser um turbilhão. Logo no dia 2 de outubro, o eclipse solar vai mexer no seu setor de comunicação e amizades. Isso quer dizer que é o momento perfeito para você renovar seus contatos, fazer novos amigos e, quem sabe, até cortar laços com aqueles que não estão mais agregando aí na sua jornada. Esse eclipse, ele está trazendo uma energia de desapego. Deixa ir o que não está fluindo, ó. Deixa para trás. Sabe aquele projeto que você estava enrolando para começar? Esse é o sinal do universo para meter a mão na massa. Com Mercúrio e Vênus dando um rolê no seu signo, as vibes sociais estão em on fire, pegando fogo. Conversa boa, encontros inesperados e até aqueles crushes novos podem aparecer. Então aproveita para se jogar nos rolês e aumentar a sua rede de contatinhos. O eclipse do início do mês vai te dar um gás para alinhar as amizades e se expressar de um jeito mais autêntico. Se tem algo aí entalado na garganta, é hora de botar para fora. No trabalho, esse eclipse está trazendo aquela faísca criativa que você tanto esperava. Pode pintar uma ideia genial, uma parceria que vai te, ó, catapultar para um próximo nível. Se liga nas oportunidades, porque outubro vai abrir portas que você nem imaginava que existiam. E no final do mês, com o eclipse parcial do dia 28, é hora de dar aquela revisada aí nos seus valores e objetivos de longo prazo. Tá tudo, ó, alinhado com o que você realmente quer. Esse é o momento de refletir e ajustar a rota, principalmente quando o assunto é o que você quer construir para o futuro. Recado das estrelas: não tenha medo de arriscar, Aquário. Outubro está trazendo transformações intensas e seu papel é aproveitar essas oportunidades sem perder a leveza que te define. Gostou? Se inscreve, curte e compartilha. Gratidão, gratidão, gratidão!